Fala aí, pessoal. Vocês bora passar dessa fase impossível. Ah, não. Essa fase não. Tem que correr antes que ele acerte. Opa, errou. Toma. Ai. Cadê? Curativo, obrigado. Tchau. Opa. Ai. Tô tentando subir. Não. Vamos lá, agora voltamos. Essa fase é muito impossível. Agora desce. Poxa, eu não pulei. Ou vou deixar bater nele, hein? Também. Esse chefe é mais forte. Ai! Não! Ah, que raiva! Fazer tudo de novo nessa merda de fase. Oh, raiva. Quero não raiva. Passando nessa fase também. Oh, raiva. Não vai conseguir fazer isso não. Finalmente voltei. Meu Deus, esse anúncio também tem que ser chato. Quê? Uma saudade muito mesmo. Se fosse ele, hein? Nossa. Pra eu usar o escudo, né, gente? Mas eu tenho que escapar, mas é melhor usar o escudo. Vou tentar. Ai! Quer começar a investir, não sabe como? É. Não, agora toma. Não vou nem mais fazer nada, nem quero fazer piada, nem sou bonito nela, tá? Não que engraçado piada. Coitado, ele até morreu. Bora usar o quinze. Eu desse nome mesmo. Engraçado. Por que eu tô aqui, né, gente? Então, eu descobri isso. Viu? Do fácil. Entendeu, gente? Porque eu desci ali. Ah! Meu Deus! Cheguei a morrer de novo. Mas, obrigado, né? Ah. Vai, não, Pereira. Me ajuda. Ué. Pera. E obrigado. Mesmo? Ai. Obrigado, curativo. Ah. Curativo, né? Dá pra aguentar esses. Filha da mãe. Tchau. P. Tô rico, tô nem aí, tô rico. Equipa. Posso evitar golpes. E aí, bora ver se eu ensino. Já que sou aqui, né? E eu consigo voar. Acredito que eu consigo voar. Ai. Depois de tantos anos. Realmente eu realizei isso. Realmente.
ajuda. Eu não posso perder. Ah. Isso aqui é pra... Ainda fica de baixo. Pera, isso aqui vai levar tempo. De novo. Toma. Aumente. Pronto. Finalmente. Eu vou voar. Peraí, eu não tô voando. Nem vou usar o escudo. Quando for na hora certa. Então, por enquanto, por ativo e depois troca o escudo. Gente. Ah, não, esse cara não. Esse cara é muito chato. Cuidado. O problema dele. Ai, filha da mãe. Troca escudo. Ui, obrigado. Obrigado, merda. Obrigado. Obrigado. Toma. Destrói esse idiota aí. Tô nem aí. Se eu vou morrer. Essa fase. Pode que ele não vai. Ai, tô me dando. Deixa eu soltar. O problema é dele. Toma. Sendo que eu sou fraco, é? Não faça. Não me faça aqui. Obrigado. Ah, não. Não tacando em mim. Vou ganhar essa fase. Eu não vou perder. Toma. Quero ver esse fracassado ganhar de mim. Entendi agora como é que eu vou ganhar. Ui. Cadê? Cadê ele? Cadê? Ai. Ui. Meu Deus. Ai. Não. Mas eu vou conseguir passar.